Galera, aqui ó, vou começar o vídeo mostrando o pesqueiro, mas aquela lombriga de pescar, né? Olha que da hora, aqui a entradinha, ó, pro restaurante. Vou mostrar que tem um laguinho aqui. Olha, tem umas carpinhas ali, ó. Tilápia. Tilápia, ó, tem umas carpinhas. Será pra ver no vídeo? Tem umas carpinhas ali. Vi de perto, mas aí nadar pra lá. Aqui, ó. Ah, não sei se dá pra ver. Tem as carpinhas, ó. É um jardim. Na grama, né? Perdoa o vento que tá ventando bastante hoje. Aqui, ó. Cama elástica para as crianças. Aqui já é o lago. Aqui é o restaurante. Ó, tem um mar ali em cima pra show. Parquinho. Aqui, ó. Esse aqui é o cara, dono do pesqueiro. E aqui o lagão. Olha que top, que vista daqui. Galera, olha o tamanho do tambor que tem aqui. Olha, tem um tambor, galera. Aí, galera, ó. Entrou um tambinho aqui. Show. Esse molinete, velho. Tá zoado. Isso aqui não é tamba, não. Que isso, galera? Não é tamba, não. Deixa eu ver aqui pra baixo. Isto. Isso, galera. Isso é um catfish? Acho que é um bagaço cano. Que top. Ah, não, pintadinho. Na geleia de mocotó, galera. Achei que era tamba. A jundiarinha. Aí, ó. O bichinho persegue, gente. Fábio, que é o dono do pesqueiro, tá querendo remanejar os peixes pro lago principal. Aí vem aqui brincar. Tem uns tambos aqui. Mas aí, veio um pintadinho. Olha. Olha, já tava com... Calma aí. Calma aí. O anzolzinho tá aqui, sem fisga. Solto já. Aí, galera. Anzolzinho solto. Jundiazinho bonitinho. Vocês falam o que é que solta lá? Aí,
galera, vamos soltar desse lado aqui, lago principal. Agora o bichinho vai crescer aqui. Aí, galera, já soltamos o primeiro peixinho lá. Agora eu trouxe aqui a geleia de mocotó e a salsicha. Vamos ver se a gente pega mais algum. Nem sabia que tinha peixe de couro aqui não. Tinha me falado dos tambos. Mas da hora. Vamos saber que tem. Só preciso fazer uma sombrinha, né? Mas não vai ter. Vou ficar aqui mesmo então. Fiz um ponto isso aqui. Só bate no chão mesmo. Aí. Vou passar o salsichinho agora pra nós ver. No fundo, coloquei um anzol um pouco maior, galera, que é pra não perder o peixe mesmo. Vai ser mais difícil, mas vamos ver. Cara, esse molinete aqui tá louco. Ele não tava ruim senão. Aí, tá solto tudo aqui. Vai se arrebentar rapidinho. Esse molinete porcariazinho de... da China. Faz tempo que eu tenho ele. Depois eu pego o outro conjunto lá. Na hora que fisgar tem que segurar aqui. Ver se puxa alguma coisa. Ó, mais um já. Rapaz, foi rápido, hein? Eita, parece que isso aqui é tamba. Não, não. O que é isso? Acho que eu tô pintadinho. Ó, vim de encontro. É mesmo. Rapaz, o bichinho não tem... tem cabimento, não. Galera, o bichinho é bravo, hein? Mesmo pequeno, olha, não perde tempo. Olha que força! Vou montar o passaguá, que aí eu solto, ele mais certinho lá, né? Aí, mais um pequitinho. Anzolzinho sem fisgas. Quente, né? Anzolzinho sempre sem fisga. Então, vamos jogar lá. Não, né? Pegar mais umzinho. Vamos ver se bora. Rapaziada, se soubesse tinha pegado um varejão pra brincar aqui. Aí ia ser top, hein? Mas tá da hora. Vamos lá. Quem sabe depois do almoço eu monto o conjunto de ultralight. Que aí dá pra gente ter mais emoção. Aí galera, mais um. Esse acho que é tamba. Esse acho que é tamba. É pintado também. Deixa pintadinho também. Ah não, pacuzinho. Deixa pior que passar agora pro lado do outro lado. Meio redondinho, pelo menos. E a cor bonita. Aí, galera, pra cozinha dessa vez. Vamos soltar ele. Deixa eu ver se o Fábio quer que solta lá. Vamos ver. Não, né? Voltei pra cá. Soltar pra cá.
Eita, galera. Troquei o conjuntinho agora. O Lzinho. Que isso? Isso aqui é tamba, hein? Acho que é pacu de novo. Cheguei com um juntinho de outra light, galera. Aquele molinete não vai aguentar, não. Em casa eu tenho que dar uma olhada nele. Que isso? Não, catfish. Deixa esse. Um bagre. Ah, outra jundiarinha. Top. Outra jundiarinha. Não, L. Briga demais, cara. Tô gostoso. Aê, galera. A espécie é um pouquinho maior. É bonitinha. Vou mostrar essa aqui, velho. Tirar esse anzol. Cara, sem fisga. Tá ruimzinho, mas tá sem fisca. Aqui tá bom? Vai. Não, pequenininho. Saíram, patinho? É, pitadinho. É, assim. Não, ah, um pacuzinho pequenininho. Um patinquinho. Ah, esse aqui a gente tem que deixar engordar aqui mesmo. Nossa, tamanho zico. Olha ali, belezinho. E esse vai voltar pra casa. Esse tem que engordar um pouquinho. Olha que bonitinho. Mesmo que pequenininho, mas é bonitinho, né? Deixa eu pegar esse direito pra você não cair. Calma aí. Se você machucar. Aí, galera, mais um. Não é muito grande não, mas acho que é um pacuzinho, acho. Outro pintadinho, galera. Tem que pegar por lá. E aí, galera. Pegar esse aqui, levar lá. E aproveitar para almoçar, né? E, galera, eu acho que essa vai ser a primeira parte do vídeo. Saiu bastante peixinho aqui, o vídeo não ficar muito longo. Aí depois do almoço eu vou continuar pescando aqui e no tanque principal. O tanque principal tá parado, deixei duas varas armadas lá e até agora não bateu nada. Então, é isso aí. Vamos soltar esse aqui lá e ir almoçar. Vou mostrar um pouquinho do almoço daqui pra vocês também. Solta ele. Fizãozinho sem fisga sempre. Calma, calma.
Vamos embora. Deixa as coisas aqui já. Aí, galera, almocinho, ó. Coisinho branco. Tilapinha com mussarela e rúcula. E feijãozinho. E a paisagem.